na cidade de Simonésia, um adolescente foi detido suspeito de cometer, viu aí? Ato infracional análogo ao crime de tortura e ameaça. Tem gente que não gosta que a gente fale assim, não, mas é, a lei manda falar assim. É. Segundo a Polícia Civil, os atos foram filmados e divulgados nas redes sociais. É, é. Mas é um ato infracional apenas. Né, Miguel? Boa tarde pra você, você vai me contar sobre isso. Ei, Nico, ótima tarde pra você, para todos que estão em casa assistindo a gente pelo Balanço Geral. A Polícia Civil cumpriu o mandado de busca e apreensão contra esse adolescente, como já foi adiantado, suspeito de envolvimento no ato infracional de ameaça e tortura a uma pessoa no município. O caso ocorreu no dia 6 de fevereiro deste ano. Além deste adolescente, outros dois, que segundo a polícia, participaram do ato infracional, já estão recolhidos no Centro Socioeducativo em Belo Horizonte desde o dia 18 de abril. Inclusive, este caso já foi noticiado aqui também pela TV Leste. Mas vamos relembrar um pouquinho esta história que aconteceu lá no município. Segundo a Polícia Civil, após uma pessoa testemunhar o crime de tráfico de drogas e depor na delegacia, o chefe de uma organização criminosa deu ordem para que os adolescentes agredissem essa pessoa para que ela confessasse que teria denunciado o integrante desse grupo. No entanto, o ato infracional foi registrado por um aparelho celular e divulgado nas redes sociais. E isso gerou uma revolta para alguns moradores, né, em alguns moradores lá no município de Simonésia. Na ocasião, a pessoa que teria ordenado que os menores fizessem isso também foi preso. Na ocasião também, Nico, segundo a polícia, esses adolescentes utilizaram pedaços de pau, barra de ferro e ainda um cão da raça Pitbull para amedrontar ainda mais a vítima. Com a apreensão desse adolescente, a Polícia Civil representou pela internação dele e o Ministério Público deu um parecer favorável. Agora é aguardar os procedimentos legais para que o menor seja levado ao Centro Socioeducativo na capital mineira. Nico. Obrigado, Miguel, por sua informação, né? É, tortura e ameaça, mas é cometido por um adolescente. É análogo, é.